Ajá, no estoy. Un feliz merdía, un feliz tarde, bom, eso. Tiene que ir a merdía para nada. ¿Cuánto ha hecho en tu costo, bom? A ver, no se subentí que más el pan, lo normal. Por motivo nada, cuando nos tiene otro compromiso, nada, también va a cumplir con él. Vamos. Un día, rámelo, a ver, Shona. Hopi, rámelo. Por esta mes para escuchar el video de prensa de cuerpo policial, no se puede ir a nuestra Facebook page. Tiene algún costo más que no se puede. Si voy subir, dime, aquí dato, voy a poner a nuestra página Unión y Progreso. Voy a poner más mes que no se publica. Me tengo business aquí, Shona. Todo lo cual. Con nuestra vinta papia, todo lo cual con nuestra vinta visa está saliendo verdad, está saliendo una clave. Sei la Trinidad, contá. Todo lo cual con nuestra vinta, no está ave nuestra papia, quizás está ave bastante mira nuestra por Facebook, pa sobre ni un radio no está lá con nuestra papia. Ni un radio no pasó, no está lá con nuestra papia. Ni un canal tampoco, ni Telequidosol, ni Dia 3, no está lá con nuestra papia, pasó. Ni un no que tiene verdad. Nós sabemos que anunciar fora de ano passado. Proibir para duvidar. Nós sabemos que fora de ano passado, que tem menor escola, que está peido. Nós sabemos que isso é coisa. Nós sabemos que denunciar mais roupa com os meses. Dia nosso comissar, nós de roupa e tempo está se coquinha, está água e nosso comissar, está batendo na rádio. Nós sabemos que denunciar mais roupa com os meses. Lexas, avô. Nós sabemos que denunciar e queda denunciar. Não há rabia conosco, não diz que nós estamos aqui, nós estamos aqui, nós afirmamos a nossa posição, que está em nós, nós estamos aqui, está em nós, nós estamos aqui. Basta a mesma mira aqui que a gente só sabe, nós temos que visar praticamente um controle completamente descontrolado. Na VPCO Marnex, na Cáscara. Então, pensando, nós estamos na onda, a banda de antes que a minha fata, antes, e bem a gente aí. Um controle completamente descontrolado. Que vem de gente não. E não me perde a cabeça, não me brua. Então, mas a gente explica bastante, nós não estamos para quieto, nós estamos subindo live, obviamente, e nós lá seguimos buscando mais informação. E nós vamos dar de roupa informação mais. E roupa e cosco a um rol de ecoque. Escute bom, David Warren. Roupa e cosco tem, não somente é polícia. Um rato nós também plama e dois cosco tem feito outro. E aqui rato nós também rima cojo também. Então vai explicar bastante. Da qual que nós pisa bastante. Fora de dente man arriba, nós vamos bastante com. Corro vai ao parlamento, nada não vai cambiar. Pero aí sei, nós também vamos ver aqui, ok? Despensa. Damun, como vai? Para começar, o controle vai completamente foi ordem na VPCO. Nós vamos compreender, escuta bom, nós vamos compreender. Informação que nós abim ganha foi desse assunto aqui para soltar mais shopping costa ali para Facebook, mas como de hora e hora também. E nós publicar algum costa também riba nosso Facebook page para você também mira. Qual vai, amigo? Qual vai, Reserval? Nós abim compreender que nota. Pegar a milha seba para você orar. Nós vamos publicar isso aqui no nosso Facebook page, porque estava passando por mim, mas subi para lá aqui. Está a declaração verídica de um aluno de Manex College, um leerling. Escuta-me bom. E está a dizer isso aqui. Me está a dizer isso aqui, um parte disso aqui. E nós sabemos ver o inteiro desenvolvimento de polícia aqui, quando não há raça de fofo peso.
De mi classe, mi tava da tin un polis hopi respetoso, de passo e polis e no sa papi cu neta ambi. I verdad nos conosceta un polis cu carácter, la gami bisesna, e mi tin cu aclara algo pa torrende comprende. Tin hopi polis integro. Ma sa hopi polis cu carácter den cuerpo policial. Da un grupito tin cu ta contamina inter e cuerpo policial di nos na Kosovo. Signora Wobo, qua vai. Mi dico mi sa che sono. Ave, le ruede di prensa, che mi ha detto che è alunno, non si pubblica con chi da me di Facebook page, ah, è di tende e comprende che non può dare una informazione completa, ma so suppose, non sa chi cosa succede, che mi ha detto che è ruede di prensa di cuerpo policiale. Scusa, boh, non sa lo che è succede. E te bisa, assina chi, sa che te alunno, te bisa. E ti dice, qual è la nota verità? Ieri di ora non di nuovo ordinamento, gruppo non di polizia, e duana, scusa bon, a ieri non scol e award parti di una classe non. De mi classe, mi tava tata, tin un polizia, hopi rispettoso, a trovi non conosce, e ave non sono papà per me coi riosalvali, ave non sta chieda di un topico, non sta mai desviare, perché non sta chieda, non sta chieda papà di me in cosa bruva di altro, non sta chieda di me lo qualcosa succede ieri e non sta mai di me cojo, magnan si può subi, non sta mai papà di me boase e mi ti spiega come sta di me boase. E di andare da team un ilario da metà e di andare a toccare con te, di management team, però magnan riosal, magnan non rabbia falso, magnan non sta papà di me coi, non rabbia come i brother, Cassiano come vai. E te mi sa che ti ha un vergogna tende Alice, papi, awe, un vergogna, scusi, bon. E l'alunno ha che ti ha visto lo che è succedere, lo che è succedere, sa che, scusi, bon. A ieri, di ora, non di nuovo di Mainta, gruppo non di polizia e di uana, che non scol, che è Manes, ja? E award parti di una classe non. De mi classe, mi ha visto un polizia, un po' rispettoso, e la llega e visa. Nos, ele chega e bisa nos, com o processo de controle também está. Depois que nós apontamos nos tais e telefone delante, adrenta nos classe, um menino com roupa mal reputação, pedofil. Um menino com award de discurso, dor de que com não, com muita não apontamos conta de dia. Nenhum muita, não que está banda de dia. Dor de maneira ambas com esta hashi su cos não. Escute bom. E esta que dá se su costa que é muito moena, plus muito hambur. E la drenta class, escute bom, e la drenta class, e quis três muchas de nos class, e abaico na, e não abaico na, sem nenhuma indicação de direction com nanta sospechoso of so. Que mandi, nos também o number, e sei, tá over twist. E hambur, que tá mais santo mês, e hambur que tá bisabo mais lá de noite. Non sapete di non c'è quello che fai passare, ora non sapete se non con una radio masti niente pompa dota tra per me se parla e non sa che è la ora mi ha visto con due o due vino e c'è due bagni ma sa che è la vega botti un gai che chiama over to you scusami una roba di gai ma c'è del senso e non me ne riscolta tampoco e ti spiego che un becchi chi che tassi e non scusa buon anto ave naturaleza te restaurar su mes. Saludo para nosso amigo Ben. Naturaleza te restaurar su mes. Sempre vai no Alexis Lux. Não tem vergonha para a família. Tá pensei defunto Helmi Wills abissa e eu bebo bastante lúbida. Ele abissa que não quer nenhuma família de um governo. Bastante corre com eu bastante lúbida. Não tem gravações, mas estou subindo para o YouTube, tá tudo gravações aí. Tá pensei Helmi Wills também tem que ser aqui. Mas só esse está e esse está para estar quem não está. Agora. Non sta sigla, lo qualco è molto chiaro di sa. Tende bon. E bingo qui no. Mi nota comprende di conto ainda e venera qui ta canna di ancora di scuola. Tu rende sa su intenzione maniatico con e venera qui. E sa che mi sta dando a nos mas motivo pa ogni forza e busco maniera pa chi te venera qui fuori di scuola. Lo che ta dando a nos mas asco ta con venera Wills a canna picchi e mucce nang si nu hende mande. Si indirect si tabata sa. Hinka nan den camber e laga nan passe umiliazione qui na scuola. Pa hasi e sa che mas cortico nos. Escute bom, nós que sentimos safe, pensei, nós que para Wills está para fora de escola.
Escucha, bom, se escolhe, não está decidido de que ter, não se leva até hora, sabe que sou de. Blá, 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 blá. Está ali no nosso Facebook page. Bota a ranhê, vou ler essa roupa e curso mais. Então, para nós finalizar, nós temos que ir para essa aqui também. Vou dar um rato, não vai, não vai. Isso aqui está sumamente importante. Esta bicha está aqui. Den. Escucha, bom, chora. Não rabe rato. Por tanto, se me não manda um saludo para você, ah, está dor com nós, está beijo que coqui. Já? Bom, uau, não está nada. E começar a entregar queijo conta de muita mulher com a puta e coqui de seu Facebook. E começar a assistir. Mas como eu disse, eu tenho que ir para entregar queijo e não ganhar queijo riba de queijo, não vai ser andar zupa. Não sei que pedir Ministério Público para assistir, escute bom, para assistir andar zupa riba coque, porque se 10 muitas salibisas que botar mexer com não chanchamba, tem que dedo de lá atrás, ora com não cachonta bom. Então botar mexer com muita mulher, então me está duda com é 10 ainda na ita robeça, então ah, botar você. Mas em todo caso, vão para baixo, não se siga. E também está aqui. Nós muita mulher não, já? Ah, não, é também isso aqui. Dentro da minha classe, só a ordem controlar fisicamente. Nós muita mulher não, mas terá raça, é isso aqui. E nós mesmos cachorros, a passa rola, nós tás e sigue. Agora, do ano normal, tá usa um cachorro, ou cachorro não, escute bom, que se chama passivo hondon. Tá cachorro não, quando tá usa na airport. E o cachorro não está usando também de piscalado para controlar. No momento que o cachorro passava, escute bom, povo de Kosovo, porque para mim, com a minha papi, a minha busca toda a informação, a minha nota papi com a criança e nós temos roupa e bombeio. No momento que o cachorro é, depois o cachorro não é passivo, não está, na cena não está de treino, junto com o mestre, que está em dog handle, já? E também sabe, não está contra a droga, não está contra a sangue e arma. E o cachorro não está de treino, não está de treino. No momento que você passiva onda aqui, que cachorro constata que tem droga riba boa, e tá parinando, waxo, dog handler. Anterior, o dog handler está com, ei, tem droga e não. Agora, se a bike cachorro e não, para listra, para se kiko, mestre aqui tá panha de mucha não, para não queda sunu, para wax não blow sunu. Não se sigue, escute bom. Essa aqui tá riba Facebook, lo qual que mucha aqui, um aluno não te bisa aqui não, escute bom. Ora nós acaba, mi três companheiros não, de classe a bimbé com cara roupidão. Nós apunta não o que passa e não a conta nós é injustiça e humilhação que não a passa a dentro. Qual estava aqui? Tá não jeans e boxer, boxer tá não cação, tá bom? E põe man na muralha. Escute bom. Beg dos bia e é muita mulher, mas tem a laga não fula não pecho, que vem a fula pecho de muita mulher e curva e é... colega, amiga, amiga, desculpe, me apunta a polícia, que é muito bem, apunta a polícia, me apunta a polícia que estava dentro do nosso clássico, e protocolo está aqui, está. E me diz de como está aqui, está parado de wet e chama strip. Que está aqui, eigenlijk, me está mais erg, passou, nós que está muito bem, já, normal, não me está aqui, dentro de nossa vagina, e assim, o vaco tem droga de nossa vagina. Qual alagami hopi assombrar, passo essa que nunca matende ta passa na escola. Te caminda missa, escute bom, te caminda missa, com o polista me se chama doctor, passine doctor, ha se saque. Me taparo que o rato quieto vai que não. Na momento que não constatar como tem droga de uma parte íntimo, nenhum polista não está autorizado em que su dedo de uma vagina nem de uma anos. Já? E sei, tá um doctor tem quase sei. E tá pensei na airport, antes de que não quebo com bolita. Já, não tem babo poli, então está atendendo como na poli. Que me é coisa que me está para apenas claro no Facebook que para tu render essa onda não está para lá. Para só ter um roupa e está cá num rol de renda de direitos de sociedade aqui. E está não até desgraciado não que está perjudicando o país aqui. Escuchamos um rato, não se siga, chora, não se siga. Já? Escuta bom, Kiko é aluno aqui da missa, escuta bom. E também está o seguinte, passou normal, não me estica dedo de ninguém. E também está, te caminha a missa com o polista, me chama doctor, para se não é doctor, já se saque. Polista não tem mais de assim, não, já se ele não mexe. Essa aqui está sim, essa aqui está se tem indicação que a pessoa que tem droga, dentro do caminho privado, etc, etc. Também não é frau, nem direto, se não estava a ter mais de dentro do cantor, caminha essa aqui não estava a passar. Estava a ter muita. Escute bom, muita não com a ninguém de acessar aqui, é a ordem obrigar, escute bom, obrigar, elas vão atender aqui, obrigar violentamente para acessar aqui. Estava a ter muita, que a polícia mesmo barra não cação, que me diz, barra cação de muita não, sem nenhuma classe de autorização de dono de culpa, já, passou não, não estava a ter acessar aqui, agora também, escute bom.
I awe nosta haya i comprende na skol, escucha bon, hello. I awe nosta haya di comprende na skol, ku único persona nang ku tabata na altura di asaki, tabata ta directora, escucha bon, no se mete su number, directora ku yama Magali van der Bunt, escucha bon. Magali van der Bunt tabata na altura, so eta directora i na tava de timar até babá e também e também escute bom tá a mim também se é para aqui dentro de é relato de ele frau e aluno de escola também sa e também e também sabo protocolo sabe dizer vará tu chama vará tu polícia timar também nenhuma frau nem direção que é diretora senhora Magali van der Bunt notava da tei notava da timar de dentro do cantor que a minha saquinha estava da passa blá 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 e não sabia ainda e compreende despensa na escola o único pessoa na anco estava da na altura de saque estava da tá é diretora mas mencionar seu nome foi Magali van der Bunt é diretora e também meneer Albert Wills avô nossa papi com algum aluno ave e também algum ex aluno e não avisa nós que na momento que não casou tá bá você está de estar to que casou tá bá to Eddie Jackson você não sabe to que Albert Wills ora como casou tá bá você está de estar to está que ganhou na tacana que casou tá ok eta fula na chan chan então mitin três sende caba com nang a declara e nos tina riba papel kaba e nos aponda nang kusinanta entre sa pa nos manda yama nang como getuigo na ministerio publico e nang ta dispuesto carbon ex alumno nang ku awe ta mucha nang ku ting 20 pico ay tanto bastante tome koki na wega bastante tome hashi wega que tipo de kone ki pero a mi si no ta hashi wega pa si costa que me este kaba de país aqui ya 600 kilo perde, nuende, no aba, nenhum caçom de nenhum polícia, nem guarda de polícia, para o axi e droga está dentro atrás. Para o axi e 600 kilo está dentro atrás. Já, a ua bota para a escola. Bota para a escola que ainda é menor de idade, para o sonante menor de idade. Bota para a raxicos, riba para o mês. E estava tá uma vergonha, ave, escute bom. Estava tá uma vergonha, ave, que ainda que nós podemos atender elas. Um homem sumamente dudoso de um corpo policial junto com Imre Zwerver. A trobe, Xonan, me te volve bista bostan. Me te volve bista bostan. A mim nunca me não ganha bostan. Sempre uma binta papi verdade. E se tinhendo que conhecemi, sabe um bom. Xurendo que abai. Não sabe um bom uma papi verdade. E me saco o roupa de bostan que está riba nos Facebook Live. Também dem bostan coração. Bostan sabe um bom que me te papiando verdade também. Não tem coisa que bostan não sabe. Já? Mester denuncia gente na de país aqui que tá cana um rol de gente direito não tem um rol de tá educador não tem um rol de tá educador não lugar tá pouco gente degenerar mentalmente tá pouco gente escute bom tá pouco gente de não está mais guarda não está mais guarda Albert Wills vai entregar que com conta de turende anto yorei não está entregar um contra queixo contra DJ anto cu testigo não que ela mexe com não fisicamente na parte íntimo a mabisa bastava em mente tapa sem Madrid break news matar um tiki feira noite não sabe se basta resolver a ver em mente macabia se sobrar banqueiro que costam aqui nós não está aceitando com aqui nós tem nome de polícia que estava até aí também nós tem nome de não sei chegue não sei chegue não acaba então me tem volve bisabo nós está voar com o ministro de justiça senhor Gilman Pisas então mas a share com que para mim para senhor ministro de justiça senhor Pisas tome coque na sério vergonha nós estamos a erguer a imprensa de Facebook para estar mesmo aqui vergonha como está mira uma arrogância com eles também papia uma arrogância com a vista com a nova botanhoenda de banana ativa
E gai che mi stira riba non attivo, no? Fe a mente, fe ieri notte di giorno sono mi stira non attivo. E non si comprende con Hakim Enriquez, non si comprende, scusi, buon. Non si comprende con Hakim Enriquez, a tu ma è caso over di Emayona, non si comprende, sì. Quando mi tabol bebisa, mi tabol bebisa, insomma, le se vuoi, un'era butta, quindi over di Emayona, dietro, mentre gaccheo, guarda che mi sia abbastanza sempre, un ladrone nunca non ti sapevo che è un ladrone. Laga over 2 meter ga kejo, anto nos tin suficiente alumno ku etapa tam mishi ku nam parti anal, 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 pa mi no bisa sanka, parti anal, etapa tenka dede de na atras, ora ku nan ka son tababa. San sa kwa gai nan takana, toke jogi ta sale riva, ete yega fula nan, ku sum dede me mei, ka dede ding na anas. Anto, ama bisa ba sanka, ba, ami sempre ro mi kumisa mi kos, mi takabe, ke me andi, easi su kos, a mi te voglio visto abbastanza sempre. Naturalezza ti restaura su mes. Guarda, bon. Porta abbastanza, ti chiede lo che mi te visto abbastanza. Naturalezza ti restaura su mes. Naturalezza ti restaura su mes. A me vinto visto abbastanza. Tur e costan aki, non sabbia di denunciare. Ya? Tur. Tur non sabbia di denunciare. Ding, non chiede con noi, sta abbastanza. Ding, abbastanza chi che passami di elezione, demi pre-elezione, non tura bringami già a banda. Per non ta nada, a me chiede il resto. Vossanza di con, passò mi sa con naturalezza lo restaurà su mes. Mi sa sì. E costava la questione di sinta, con resta, cabeza frio, laga tempo mes, laga naturalezza mestra. Quac, onda due tra le fine tappa, so ti mas costa, ma io so di una radio mas, guarda che mi ti visto abbastanza, ti mas costa. Anto, botta bim papia, mas la de la noche, aquí, con el camino, botón guay, con de facto, vos me estás cerrado, pasó, ese está más soso de día, no está bien, pueblo de Kosovo. No está más sin, aquí con su movición está más. Me escucho con nuestra llega de visa, y gai, ¿cómo gai? Y gai, ¿cómo bien Kosovo, un rol de doctor, ¿cómo gai? Braseli, hasta Vermiseli, me tengo que su nombre. Vos está mirando bastante, nunca más, dije, la está en la carrera, ¿vai? A ver, laga over two years, ¿vai entregar quejo? No está sin, guardé. Sì, un conserje che è un conserje idiota, tende, brother, tende, amici, tende, un conserje che è un conserje che è un conserje che è un conserje che è un classe di educazione per un conserje che un conserje Alibaba, Alibaba, e un buon amico di Buena Vista, Alibaba è un conserje, perché il conserje è semplicemente, a poter arrivare a aprire Kiko, tira un vista della scuola, Kiko, Kiko, se la scuola merdia vai a casa. Así ne costa. Anto, me se denunciando aquí, no atacando un garol de derechi, de nechi, anto, lugar, rumana, mi tambor, mi visa, mostrar, nos tiene tres declaraciones, botar arriba papel, con agua, la costa, mi hope sacrificio. Tres, pasó, no si te queda denunciar con aquí, pasó, te costa aquí, de país, aquí, camino está. Y ojalá, pues, salir más bien de manera, a mí, que tengo el coraje para hacer nada también. Pasó, te costa aquí, de país, el país aquí, no, de generación. Ah, entonces ante mi papi, no, no, Kiko, señor, mener, no, mener, Kiko, no, señor, Kiko, lugar, hey, tampoco payaso, nanta, tampoco viene con otra moralidad, entonces nan también educa a vos, nan. En todo caso, ecos aquí, no está verbado, que eco aquí lo va más leo, pasó, esta va más leo también, esta va más leo, y no también queda aquí, nan, ya, anto nos a comprender caba awe información con nos ta maneja ku abogado Hakim tabai comisa un caso paso ma yona hacer que anto nos tengo vista saki nos ta exigir anto está aquí mi ta papirato ku el ministro de justicia Gelmar Pisas nos ta exigir di ministro de justicia Gelmar Pisas toma acción. Anto no tariba bono sta, no tariba bo. Da ki te bril mes tambe paso. Portaba ta kede tariba bono sta, no sta tariba bo, mi amigo. Nos ke mira cambio de país aquí. Nos ke mira un cambio de país aquí. Anto ena no sta. Anto a bota ministro de justicia, a bota responsable tambe pe costan aquí. Pa sobra nan ta kai bodi abo su manejo. Despesa.
e nossa exigida abo para botar Hilário também responsável para o Hilário está de management team junto com mais gente hecha dois bainas de management team que é nossa verdade abo ministro de justiça para abo atender com que de uma maneira séria não para Andrade pero para o povo de Kosovo mesmo mira passou é coisa que está inaceitável. Botim maestro na pedofil, botim polícia na pedofil que está dentro da classe. Assim, coisa completamente foi ordo. Completamente passou. Nossa parte com diferente gente que está versar em matéria aqui de local que não há assim. Ave. Já? Então, local que a gente não é polícia que mistura usa está. Besonder obsporings metodo. Aceita lo cual que una mestera usa. Entonces, no es porcoría completamente descontrolada con una vez en la mala escuela con Boston Yuna. Me te vuelve a enfatizar, no papi con quien es conmigo, pero me está bombón que me te papi con Boston. Taba tatín cachonan, escucha bon, taba tatín cacho y nanta llame cachonan en la aduana pasivo hondon. Pasivo hondon nanta llame na. Está cachona que está detectando droga, cruzan y arma. Y es cachona aquí, porque de cachona no está rópicos de cachona. No está versado de rópicos de cachona. Entonces, vaya en detalles, pero cachona está mi costa, está mi pasión. Me tengo visto bastante aquí. Bota ahí, que escolhe, que cachona ahí, ¿no? Bota ni no de buta, ni mucha canta y muralla. Ni mucha. Bota dentro, que cachoy. Den clase, turmo, chata que desintana. Na lugar. Bota dentro, é cachô, é cachô com seu doc, com seu handler, é só que handler é cachô. Bota cana com ele dentro, é cachô está detectado truco. Se tem arma dentro, é cachô está detectado. Se tem placa não, que tem lavamento e placa na escola, está detectado isso aí. Se tem droga também, está detectado isso aí. Que mene, um está tem com equipamento de cação. Então, é duidelijk, com maneira, é muito também. Se qualquer mestre cai demanda, quem era zeita na polícia, passou em nome que mira não ativar o. Ya, pasó para el den también tiene un problema. Pasó, comporta posible que la policía en mi escuela, entonces está un conserje, pasó a mí, te llamé en la escuela, conserje Albert Wills, conserje. Para no estrés, tu cosa, para tres aclaración, pasó un 50 en la escuela, conserje. Está esta muestra, está cuatro emocionantes que tengo bien para quitar paña. ¿Qué cosa que está haciendo? Que moralidade você está tendo para papo na rádio mais lá de uma noite? Qual moralidade você está tendo papo com ele? Qual moralidade, Albert Wills? Muita não. Ex-aluno não. Ex. E também não. Agora aqui. Também está com uma missa com um chan-chan. Bota a cana na escola. Fula chan-chan de muita não. Que é coquitar, Roman? Que é coquitar? Que é coquitar? Bistame, que é coquitar? Agora nossa papa com aqui, bastante não te gusta, bastante rabia, pero tá bastante, tá assim com os feiordos, tá bastante, tá degenerar o país. É bom, dangue, é bom. Sim. Bastante comandando nos que chega. Então, é coqui, nós te verwarte com gente lo perde trabalho de coqui. Gente, o mestre perde trabalho de coqui. Coqui não por. Tanto o conselho tem que perder trabalho e também é mais. Mestre, ei, escuta bom. Tipo de gente lá que mestre proibindo para entrar na nenhum caminho que educa muita pessoa. Não também é um perigo para a comunidade, para nós ouvir não. E polícia que abraça coisas foi ordo. Junto com o duaneiro não, na mestre perde trabalho. No riba non activo, mestre perde trabalho, no ti espacio per porcoria non aqui. Tabata ti maniera non, masha struttural come por essere coqui a base di un bisogno of sporis metoda e coqui la vai masha bonita mesmo, ora che mi dobbiamo bastante. Se ta droga va bene controllare, bata llega con 5-6 gente, 5-6 polis, 2 duanero, 2 cacciò, ma ne ma bisogna bastante mucha nata che la sinta ho resta di classe e e of ponies ambtenaar, te passa ku e kacho, e te atende, e dog handle, e te handle kacho, e te passa ke kacho, e kacho direction na mesura. Xion te kacho ne nan tusa na airport. Ora ba te sintasun daki, pa bai afo, e kacho te passa ba di bo, si bo din droga, e kacho to le bombe. Un tati no de kita paia di nyo ende. Un tati no de kita paia di nyo ende. So si meste kita paia di polis, anto yo nos tapi di polis, andame pa nos kita nan paia, pa wash e 600 kilo ta de na anas.
Uma vergonha completamente. Então, a mim personalmente, me também estamos tão, a mim personalmente, como maior, loma pedi, escute bom, loma pedi para curar com a senhora Magali van der Bund, com a diretora da escola. Curar com ele foi de nada, porque a senhora ele é uma lesbiana, provavelmente tá. Curi com ele foi de nada, passou é coisa que não pôr. Queremos. Cabeça de gente me se começa a lora de país aqui, cabeça de gente me se começa a cair de cone aqui, muito gente está chamando de país aqui, então nenhum gente não está queda comfortable. Incrível. Uma vergonha nacional, sorry, pero é coquita uma vergonha para nossa educação. A mamãe era ministra de ensinança na firme, ela curiega, de um kia esporte chinishi, ela vai para dentro, mas esse não te ajuda nós com nada. Coisa que mestre Buta, gente responsável. Então queremos, a mim tem uma impressão com todo respeito a Turene, com a governação aqui, nenhum de ministro aqui não tem coragem para atender com nada. Tudo tem medo, tudo tem cobarde. Aceita meu pensamento personal como gente. Aceita de nós, União e Progresso. Passando agora, semana passada, mas bem te explico bastante. Ovo de corro. Passando agora, como explico bastante. Ora, meu papi, como está ovo de corro. Turende di no, corro tengo by rat come minister, corro tengo in parlamento, batendo pari parlamentario ta papia, no, batendo scelto io sempre ta papia. No, corro mi in parlamento, pa nostra Kiko, ok. Bastante ancora Kiko ma bisa, ecco che te si man aki, sicuro mi va bisa bastante ecco che, ofta si man basa. Ma bisa bastante, mi ta pronosticalo qual da vai sosso di, scuccia bon. Scuccia bon, ma explica bastante, mi dico bastante, intende? Lo qual da vai sosso di ta, con nada non ta vai cambia. Se mi spiega abbastanza, oh? Santo Cora mi spiega abbastanza qui? Ok. Portavo una temere molto buona, mi taglia la pubblica che è dato, è la sala del vigilante Giave, è la sala del vigilante Giave, è ancora il vigilante Giave, la sala, camminda, e te mi salvo, mi taglia le sepa abbastanza a me, Kiko awardo, Kiko e te vupa con awardo assi, con coro, scuccia buona. Nossa vida está mostrando, e nós está querendo dizer, nossa vida não está cambia. Nós está querendo constante que tu vai, nós não está cambia. Ramo rato, chora. Nós não está cambia, nós está querendo mostrar de qual maneira está. Entende que me está mostrando aqui? Sorry. Entende que me está mostrando aqui? A minha vida explica mostrando, que nós temos um problema. Tanto tempo nós estamos confrontando a Holanda, nada não também cambia. Nada, qual é bom? Holanda lo que dá assim com nós, lo qual que é, mas eu tenho que clube de serviço na Holanda já. Clube de serviço é não obrigado nenhum de nada. É obrigado nenhum de firma corro. Está nós mesmos a aceitar corro de boa vontade. Com nós mesmos vontade. Lembra que você está holandês, mas se você está na mentalidade, não vai queda claro. Aqui rato nós também publicaremos nosso Facebook page, e lo qual com a Sally Howard de Encorante Vigilante e tal lo qual com nós a Bing te explica. Jonathan Peters, meu brother, com costa. Jonathan, dá-me lota riba nosso Facebook. Ai, tu Cassiano. Tende bom. Me te mostra bastante Encorante rato. Me bastante uma coisa. Não quero que tu ganhe, me te ganhe bastante. Encorante Vigilante já, e este relato me mei página, página 8. Não, verão, página 3. Tem um relato. Parlamento não tem autoridade riba corro. Knops aque corsou cabeça bom. Amigo, isso é outra palavra. Knops aque e gobiando aqui cabeça bom. Bom, eu também estava passando aqui. Interpretação de artigo 38, inciso 2, também está bom claro, no holandês, eu também estava passando aqui. Ook de rat van staten deze opvatting.
en zijn voorlichting inzagen mogelijkheden voor gefaseerde herstructurering van de BES-eilanden. Goed je bon. Oelanden, ja, gaan we toch zeggen BES-eilanden. Oké? En dat is het zaakje, Jona. Ten de bon. We laten ook artikel. En dat is het zaakje. De facto, met de traductie raad op papiermento. De facto, het is het que en lo cual que toma lugar en negociación que toma lugar entre el gobierno holandés y el gobierno de Kosovo. Parlamento no por dentro de aquí. Y costa firmar acaba. Ah, pero bien, también se pasa aquí. Fue bien pasar. Hey, un momento de Bali para su vida. Está quase aí, está bom, habita aqui detrás de Bali. Ah, mas bem, também se você não conosco saber, nós temos essa roupa e nós temos conselheiro, não temos aconselhar nós também. Escute, bom, eu também sabe. Eu também sabe, senão. Herstruturering van de BES-eilanden leidt, escute, bom, leidt de raad uit artikel 15 en 16 statuut af. Eu também sabe o seguinte, dat het tweede lid van artikel 38 niet voorziet in de instemming door de staten. Het is misabel, zij worden wel gehoord, want dat wordt ten de, ja, in de kaas van die Kosovo, dan mis een koos. Het parlement van die Kosovo, nota forma un element determinante para por officialisar Kosovo. De facto, escucha bom, de facto, na primer lugar, lo cual gabinete Ruggenaat afirma na november riba pakete di país e lo cual Knops abisa ku actualmente gobierno nan a acordar riba koho ta definitivo. Parlamento di Kosovo lo tin un rol sin influencia e por expresar na opinión por escrito no por para su pa ejecute, si. Hasta na momento tem um rapporto negativo de parlamento, está aqui não por afetar o processo de coro, mas, escute bom, está aqui segundo um experto holandês, NAP, a concluir explicando que o artículo 16 não está dando ao parlamento um direito veto, depois que os governos não a dona não aprovação. Atrobe, então vou ver se você está, escute bom. Está aqui, tá? Nós também temos bastante tempo nós não confrontar o governo holandês, nada não também cambia de país aqui. E agora me está falando de confrontar o governo holandês, também o botinho vai atender com diferentes coisas com mais duro. Pero sempre vai, nós vai na favor de Holanda, passou sempre a ganhar nós, Holanda está estima nós, sempre avisa nós, e hope de bastante, e hope rende. Hopi ene na kosou ta kana ku dignamente Holanda ta stima nos. Mas hopi ene mes, ainda. Te ainda nan ta kere ku Holanda ta stima nos. Pero na final, Holanda ta wak su interes personal. Holanda no ta wak interes di kosou. Intora, si, butei na man. Holanda ta wak su interes personal. Di manera nos sabiente bisa, nos ta kere bisa. Nos que sta com leu para parar com se tem petróleo com gás de nosso território. Passou a mim está um cosco de roupa de bostan não sa. A mim tem, me está cosco roupa de bostan não sa. E está para ser mesmo roupa de bostan não sa e roupa de bostan está naif também. E também lá que bostan entende algo e bostan mesmo por saca bostan conclusão. Vai lá que você entende algo rato, então você está mesmo para sacar bastante conclusão. Nós vamos ter no nosso Facebook page também. Então lá que você entende isso aqui, então você está mesmo para sacar bastante conclusão. Entendeu rato? Isso aqui está para você entender. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. Laat me dit je raden, wat is dat? Ja, bestaan te bij te deel, die maat van jou. Wat is dat?
Tilly. Ja, dat was gewoon betissen een keer, waar kan het erbij zijn? Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden. Dat wordt een wereldeconomie waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We moeten hervormen, we moeten die economie afmaken. Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden. Dat wordt een wereldeconomie waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We moeten hervormen, we moeten die economie afmaken. Daar kunnen wij op dit continent. Wat denk je dat we hier doen? Ik zie iedereen die staat op de petrol. We zijn toch wel rijken dat we zo'n die petrol. Dit hebben we op ons Facebook page aan. Awo, ik kon je gomita wat aan 2000. Nu heb ik me gezegd aan 2000 G's. Awo, veel oren ko. Het is een beetje politico, hoor ik nogmaals, en la papie kost. Wij gaan geld verdienen. We staan te komen, deel niet meer kiepen, we staan gewoon. En toch, maar ben ik te realiseren, algo op een hoop tempo. Laatste moment in de persoon, nog steeds maar op je einde, kun je dat pensen. Maar zo op je einde, nog te interessant, voor een país tampoco. Maar tende op je einde, papi, palabra ki ding op je tempo, no awe, op je tempo. Nante bisabu, kimi dingunes, amita wapa ami. Nante bisabu, kimi dingunes, basta mi come. Nante bisabu, kimi dingunes, amitine bon. Pero na final, ora il problema llega de país aquí, el problema tambay bati na porta di Turene. Estan kusen, estan sinsen, estan educa, estan sin educación. Programa estaba un tiki bravo, awe, pero me estoy en cambio. Y awe quizás hopi en esta reclamami, pasó, esto botá mi corda, arriba de fondo Helmi Wills. Turé en esta parte Helmi Wills, llama Helmi Wills, tu sorte cos, awe, después de eso, muerto, tú reyes, ambos papi con ambos te tiras son, ambos papi con ambos chicos, ambos chicos. Pero di ambos papi, no vienen que la tiene. Así en el país aquí te funciona. El país aquí, si vos que gana, foto de país aquí, vos tengo solo para vos donar alcohol, fiesta, banda, entonces, vos te gana foto. Pero están con te donabu. Fiesta, banda. Na nota drento gobierno pa ayudabo. Na nota drento gobierno pa na entrapa na mes pa so. Esena ko na gasta kubo na alcohol. Esena ko na gasta kubo pagando banda. Esena ko na gasta kubo dunando bo porta un cos pa binka demo saco. Na dingo sa que sem back oro ko na drento. Ya? Yeah? En todo caso, a mi que llama cada un que estaba arriba en las páginas Awe Danki. No se sigue denunciar a Costa. Awe porta a tienda arriba en página aquí, cualquier de rabia. Pero si estaba a boyu, si estaba a boyu, me pasó. ¿Qué me ambi? Es ambi de cuerpo policial y a papi Awe en la rueda de prensa. Me olvidé su nombre también. Cae con los oscuri, junto con los verbos. Se estava a boiú moer na loja que te apanha, ou boiú homem na loja que te apanha, então eu falei, awe, lobo está para entrar, me chame de Superman. Awe, lobo que era mata, não. Awe, lobo que era mata, não. Pero, mas nem avisa sempre, tanto tem que a coisa não chega a ser como está, tanto tem que a coisa não chega a ser como está, tu rende está feliz. Mas é dolor, então de bostã. Pero, agora chega na bostã, bostã sim que mata ainda. Pero, agora que dolor está a ser como outro ainda, ah, que bostã de monés. Ah, la que vamos papi, ah, vamos a tocar el cáncer de papi, ah, Kiko. Así en el país aquí está. Para años, el abordo guía conscientemente de en la dirección aquí. Si bastante quiere. Bastante quiere que el holandés no sabe cómo se gusta el lujo. ¿Vos quiere que el holandés no sabe cómo bastante gusta el lujo? Claro que no sabe. Claro que no sabe. Claro que no sabe. En todo caso, nos tengo que bailar como están, nos ahora llega aquí, mi que pide bastan, cuide bastan curva, hay algo Dios que nos va a ir a trobe, nos va a seguir desarrollando.
die ik kost een goede passant naar school aquí. En toen, van de zwakke hoor, kon ons erbij zieken. Maar we hadden er bijna kaart doen die we staan. Nog te meer auto. Dan is het maar Dios que. Cuide we staan curva. Nog te finalizar. Ik zag dat we dat toen kost per AWE. Ik heb die kaart doen die nog zijn. En dan komt er die van onze platforma. Share pa mij, por favor. Jullie dan nog share. Share pa buen en dan. Pa informatie voor je gaat terug camino. Ik heb we staan hobby dank je. Cuide we staan curva. Mañana no está bien, te veo acá todo. Feliz anoche. Te mañana con Dios. Chao, chao.